A partir deste momento, irmãos, este local aqui se torna o santuário de Deus, aonde estão reunidos filhos e filhas do Senhor. Eu sei que é difícil manter a ordem da igreja, mas dentro do possível, vamos entrar no espírito do culto. É um retiro, já fomos abençoados e Deus tem mais para nós hoje ainda. Vamos dar liberdade para o Espírito Santo. As pessoas que vão fazer o almoço amanhã, elas vão iniciar daqui a pouquinho lá na cozinha. Então, evitarem ir na cozinha. Eles vão vir preparar, adiantar o almoço de amanhã. Feche os teus olhos por um momento. Senhor Deus, Pai Todo-Poderoso, nós já oramos, ó Pai, ao entrarmos nesta chácara. Nós pedimos que o Senhor consagrasse cada dependência deste local, Senhor, para que os teus filhos pudessem reunir e pudessem, ó Pai, ter aquele companheirismo agradável em torno da tua palavra. E nós queremos te agradecer, Senhor, porque até aqui o Senhor tem nos abençoado. A chuva não nos atrapalhou. Foi uma bênção para nós. Esse clima maravilhoso que está aqui, Senhor. Em tudo isto nós vemos a mão do Senhor. Agora, Senhor, nós entregamos a direção deste culto, Senhor. Que o teu Espírito, que é santo, tome o controle desta reunião. E que as pessoas que chegaram até aqui, Pai, em busca de uma bênção, de uma cura, de uma libertação, de uma ajuda, Senhor, que o Senhor possa ajudá-la nesse momento, retribuindo a bênção que cada um necessita. Que o Senhor tome o controle do louvor, da palavra que será pregada, a palestra desta noite, Senhor. Desde já, nós entregamos tudo nas tuas mãos, em nome de Jesus Cristo. Amém, Jesus. Amém. Mi maior. Cadê os tocador? O violão. A pena, ó Jesus, mencionar seu nome, flores crescem. Novamente, como fogo no frio inverno, como ouro precioso, Jesus, só mencionar o seu nome. Apenas cante, igreja. Flores crescem no deserto novamente, como fogo no frio inverno, como ouro precioso,
Jesus, só mencionar o seu nome. O nome de Jesus tem poder. Sangue de Jesus. O sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus nos garante a vitória. O sangue de Jesus. Espírito de Deus, o Espírito de Deus tem poder, o Espírito de Deus tem poder, o Espírito de Deus nos garante a vitória, o Espírito de Deus tem poder, o Espírito de Deus tem poder. Estamos aqui em Birigui, no Retiro, Retiro dos Casais, dos Jovens. Graças a Deus tivemos um dia abençoado. Estamos encerrando com este culto, que será uma bênção, um marco nas nossas vidas. Vamos ouvir a irmã Maristela. Hoje é noite de vitória, meu. Hoje é noite de vitória, irmão, vai dando glória para receber. Hoje é noite de alegria e o que contagia é unção e poder. Meu irmão tem que ficar atento, pois neste momento Deus vai falar. É só abrir a boca, dar glórias a Deus que o fogo vai pegar. É noite de festa, é noite de glória, é o anjo chegando, trazendo vitória. É noite de bênção, é noite de unção, é Deus no meio do povo, alegrando os corações. A igreja está reunida, ela está bonita, cheia de unção. Hoje até a tristeza, pode ter certeza, vai ficar na mão. O inimigo é humilhado, está derrotado, você já venceu. Hoje a vitória é tua, a vitória é nossa, é do povo de Deus. É noite de festa, é noite de glória, é o anjo chegando, trazendo vitória. É noite de bênção, é noite de unção, é Deus no meio do povo, alegrando os corações. Vai cair o fogo, fogo santo vai cair. Quando Deus derrama fogo, ninguém pode impedir. Vai cair o fogo, fogo santo vai cair. Quando Deus derrama fogo, todo mal tem que sair. Quando Deus derrama fogo, a tristeza vai embora. De alegria o povo canta, de alegria a gente chora. É só cair o fogo, a gente começar da glória. Quem chegou aqui sofrendo
vai sair com a vitória. Vai cair o fogo, fogo santo vai cair. Quando Deus derrama fogo, ninguém pode impedir. Vai cair o fogo, fogo santo vai cair. Quando Deus derrama fogo, todo mal tem que sair. Se a igreja está fria, este povo já esquenta. Quando o fogo está caindo, o inimigo não aguenta. Está derrotado, sabe que não está com nada. Quando o fogo está caindo, ele sai em disparada. Vai cair o fogo, fogo santo vai cair. Quando Deus derrama fogo, ninguém pode impedir. Vai cair o fogo, fogo santo vai cair. Quando Deus derrama fogo, todo mal tem que sair. Quando o fogo está caindo, se alegra o coração. O que a gente está sentindo é poder, é muita tensão. Quem não gosta de fogo é melhor tomar cuidado, porque aqui nesta igreja tem fogo pra todo lado. Vai cair o fogo, fogo santo vai cair. Quando Deus derrama fogo, ninguém pode impedir. Vai cair o fogo, fogo santo vai cair. Quando Deus derrama fogo, todo mal tem que sair. Aleluia. Aleluia. Já está sentindo a presença de Deus aí? Aleluia. Vamos ouvir o irmão Oséias e a irmã Débora. Dá um dó maior. Deus está aqui. Aleluia. Tão certo como o ar que eu respiro. Tão certo como amanhã que se levanta. Tão certo como eu te falo, podes me ouvir. Caminhos, tantas pedras, tantos espinhos, mas vieste me ajudar. Deus, sem tua presença não sou nada em minha vida. Sou como a história já contada e esquecida. Sou andorinha no inverno sem verão. Deus, sem tua graça eu sou chuva passageira. Sou terra seca, não tem vida, é só poeira. Eu não sou nada, Deus, sou apenas ilusão. Verdadeiro, aqui.
tanto tempo caminhando juntos nesta longa estrada que um dia me mostrou. Deus, hoje me lembro alguns momentos que passei, horas amargas, eu confesso que chorei, não me abandonou. Deus, foi tão difícil alguns passos no caminho, tantas pedras, tantos espinhos, mas vieste me ajudar. Deus, sem tua presença não sou nada em minha vida. Sou como a história já contada e esquecida. Sou andorinha no inverno sem verão. Deus, sem tua graça eu sou chuva passageira. Sou terra seca, não tem vida, é só poeira. Eu não sou nada, Deus, sou apenas ilusão. Deus, sem tua graça eu sou chuva passageira. Sou terra seca, não tem vida, é só poeira. Eu não sou nada, Deus, apenas ilusão. Aleluia. Aleluia. Nós vamos agora ouvir a irmã Denise e a irmã Angelina. Dá um mi maior. Lá maior. Ah, deixa, deixa. Pode, já chegou. Aleluia. Deus. Quantas vezes planejei em abrir mão de tudo? Na verdade, eu até deixei as minhas redes para trás. Mas não me conformei e decidi tentar um pouco mais. Como alguém que já tentou todas as possibilidades, ainda não desanimou e nem deixa a fé morrer. Isso é um mistério que só o céu sabe responder. O segredo de eu não parar.
Aleluia. A irmã Débora e a irmã Eliã, já esteja aqui preparado para apresentar o hino de vocês. Vamos ganhar tempo, porque o que nós não conseguimos chamar hoje, nós chamamos amanhã. Assim como a chuva cai do céu, enche rios, lagos e os mares. Assim é a palavra do Senhor, ela não volta vazia, mas faz tudo o que lhe apraz. Ela é muito mais penetrante do que espada alguma de dois cumes. Penetra até a divisão da alma, juntas e medulas. A palavra de Deus tem poder para discernir as intenções do coração. É martelo que esmiuça a penha, e para o faminto é o pão. É lâmpada aos pés do caminheiro, e no caminho ela é luz. Ela que nos tirou lá das trevas e trouxe para os braços de Jesus. Sedento é a bússola que dirige o viajor, e para todo sofredor a palavra é alento. A palavra de Deus é a semente desejável às mãos do semeador, que passa semeando a semente, espalhando o amor. A palavra de Deus tem poder para discernir as intenções do coração. É martelo que esmiuça a penha, e para o faminto é o pão. É lâmpada nos pés do caminheiro, e no caminho ela é a luz. Ela que nos tirou lá das trevas e trouxe para os braços de Jesus. Ela que nos tirou lá das trevas e trouxe para os braços de Jesus. A palavra de Deus tem poder. Aleluia. Deus continue abençoando as nossas irmãs. Após a leitura, a irmã Bruna vai cantar o seu hino. Nós vamos cantar um hino congregacional com o irmão Lucas e depois o pastor Luizes assumirá a plataforma. Amém.
Cumprimento a todos com a doce e gloriosa paz do nosso Senhor Salvador Jesus Cristo. Amém? Vamos louvar o santo nome na altura de Mi menor. Um homem que mora acima das estrelas, ele é Jesus, o Rei da Glória. Cegueira, um homem que mora acima das estrelas, acima das estrelas, ele mora. Cumprimento a todos com a paz que Cristo nos deixou. João 14, 27. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Querida igreja, Deus está aqui. Um dos nomes compostos Deus, no Antigo Testamento, era Jeová Samá. Ezequiel, capítulo 48, versículo 35. Jeová Samá caracteriza ele está presente. Em Isaías 43, falando em relação a Israel, Deus disse: não temas, ó Jacó, chamei-te pelo nome, tu és meu. Quando passares pelo fogo, eu serei contigo. As chamas não arderão sobre ti. Quando passares pelas águas, elas não te afogarão, nem os rios te submergirão. Presença de Deus. Amém. Provérbios 15:3. Os olhos do Senhor estão por todas as partes, contemplando bons e maus. Jeremias 23, versículos 23 e 24. Sou eu apenas Deus de perto e não Deus de longe? Esconder-se-ia alguém, esconderijo de modo que eu não o veja? Porventura não encho eu os céus e a terra, diz o Senhor? Aleluia! Bendito seja
o seu nome. Mateus capítulo 18, versículo 20. Onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, ali eu estarei no meio deles. Mateus 28, 20. Eis que estarei convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Portanto, ele está aqui. Porque a presença dele é em espírito, não podemos vê-lo pela visão, um dos cinco sentidos do nosso corpo. No entanto, temos o sexto sentido. O sexto sentido é o do espírito. É a fé. E a fé, de acordo com Hebreus 11, é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Louvado seja Deus. Eu não sou o pregador oficial, apenas dei essa palavra momentânea aqui. E eu quero agora introduzir o nosso querido obreiro de Sertãozinho, o irmão Sandro. Ele nos pregará a mensagem que impactará os nossos corações. Amém. Portanto, vamos recebê-lo ao som de somente cresceria ou qualquer outro som que vocês optarem. Amém. Que a paz do Senhor Jesus Cristo esteja com todos. É uma grande satisfação estar com cada um de vocês aqui, de estar pertencendo a essa festa espiritual. Isso é um motivo de alegria e não é fácil falar, né, diante de um povo que tem o conhecimento da palavra de Deus. Porque assim como nós sabemos, não é somente falar. As pessoas erram quando só falam. Isso aqui é um local tremendo. Sabemos que tudo aquilo que a gente fala, não apenas Deus cobra de nós, mas o inimigo, ele vai te encarar lá na frente. Às vezes a gente fala, vamos ser unidos, tal, ou um outro assunto. O diabo vai te testar naquilo que você falou. Então, a vida de um cristão é uma vida de luta e de batalha. E hoje é mais uma luta vencida, nós estamos aqui esta noite, para sermos adoradores do Senhor Jesus Cristo. Em tempo de escassez, não tem mais adoradores. Hoje só tem programa de culto, de coach, de igreja, encontro de músicos, mas a real presença do Espírito Santo não se encontra mais. Mas aqui conosco é diferente, e eu peço que os irmãos fiquem em oração por mim, que não é fácil, o pastor Paulo me incumbiu de falar uma palestra, tipo motivacional, e eu sou uma pessoa que também necessito de ser motivado. Mas aquilo que Deus colocou no meu coração, aquilo que o Senhor moldou na minha vida, me transformou, quem sabe vai ajudar uma pessoa aqui hoje, essa noite. Graças a Deus. Eu trouxe uma literatura aqui, vamos ler em Provérbios, capítulo 13, versículo 11 ao 23. Eu ia trazer bastante folha, eu coloquei aqui dentro desse equipamento aqui digital, ficou mais fácil. A leitura é um pouco meio longa, Provérbios capítulo 13, versículo 11 até o versículo 23.
baseando mais ou menos na nossa palestra, na nossa conversa. Então, aqui fala, a riqueza de procedência vã diminuirá, mas quem a junta com o próprio trabalho a aumentará. A esperança adiada desfalece o coração, mas o desejo atendido é a árvore de vida. O que despreza a palavra perecerá, mas o que teme o mandamento será galardoado. A doutrina do sábio é uma fonte de vida para se desviar dos laços da morte. O bom entendimento favorece, mas o caminho dos prevaricadores é áspero. Todo prudente procede com conhecimento, mas o insensato inspira a sua loucura. O que prega a maldade cai no mal, mas o embaixador fiel é saúde. Pobreza e afronta virão ao que rejeita a instrução, mas o que guarda a repreensão será honrado. O desejo que se alcança deleita a alma, mas aparta-se do mal e é abominável para os insensatos. O que anda com os sábios ficará sábio, mas o companheiro dos tolos será destruído. O mal perseguirá os pecadores, mas os justos serão galardoados com o bem. O homem de bem deixa uma herança aos filhos de seus filhos, mas a riqueza do pecador é depositada para o justo. O pobre do suco da terra tira mantimento em abundância, mas há os que se consomem por falta de juízo. Graças a Deus, podem assentar, irmãos. Aleluia. Porque você não pede a Deus renovar seu coração, mudar o seu interior, todo esse rancor que habita em você. Porque você não pede a Deus renovar sua visão, sentir o seu calor, Jesus, por seu favor, que lá do céu te vê. Porque você não pede a Deus motivos pra sorrir, feliz é o que crê que pode receber a bênção do porvir. Deixa Deus mudar, deixa Deus falar, deixa Deus trocar esse coração. Deus agora vai te dar um coração de carne, vai refazer sua cerviz, Ele é fiel. Deus agora vai quebrar o coração de pedra, vai renovar todo o teu ser, pois o seu nome escreveu no céu.
porque você não pede a Deus pra restaurar sua visão. Sentir o seu calor, Jesus, por seu favor, que lá do céu te vê, porque você não pede a Deus motivos pra sorrir. Feliz é o que crê, que pode receber a bênção do porvir. Deixa Deus mudar, deixa Deus falar, deixa Deus trocar este coração. Deus agora vai te dar um coração de carne, vai refazer sua cerviz. Ele é fiel, Deus agora vai quebrar o coração de pedra, vai renovar todo o teu ser, pois o seu nome escreveu no céu. Deixa Deus mudar, deixa Deus falar, deixa Deus trocar esse coração. Deus agora vai te dar um coração de carne, vai refazer sua cerviz. Ele é fiel, Deus agora vai quebrar o coração de pedra, vai renovar todo o teu ser, vai sua vida refazer, pois o seu nome escreveu no céu. Glória a Deus. Aleluia. Que hino maravilhoso. Irmãos, quando a irmã estava cantando aquele hino, corinho aqui com a igreja, é maravilhoso esse corinho, né? Eu lembro de uma história de um pregador antigo, falou que o diabo, ele persegue, ele vai nas igrejas. Aí diz que o diabo cruzando com o outro no caminho, pastor Paulo, um cruzando com o outro, um estava todo engomadinho assim, todo engomado, e falou assim, onde você está indo? Ele falou, eu estou vindo. Eu estou vindo de uma igreja. Aí, que igreja você está vindo? Estou vindo de uma igreja formal, toda cheia de normas. E eu, esse outro, todo com a roupa rasgada, assim, todo machucado. Eu falei, você, o que aconteceu com você? Eu falei, rapaz, eu fui numa igreja fervorosa aí, lá não tem vez, não. Então, me lembrou essa história que a irmã cantando esse corinho. Então, essa é a nossa igreja. O diabo, ele sempre sai perdendo. E eu tenho um ditado. O diabo, ele só levanta para cair. Só para cair diante de nós. Graças a Deus. Eu quero agradecer aqui pelo esse grande empenho do pastor Paulo. Lógico, pela supervisão do pastor Luiz Mendes. Esse grande trabalho aqui com os jovens. Um trabalho maravilhoso. É uma coisa que fica, que marca. E ajuda muito, né? É uma coisa que marca no coração do jovem, na mente. E nunca sai dele. Então, seguindo aqui o desejo que o pastor Paulo mandou trazer essa linha. Sobre uma conversa com a igreja sobre como a gente vencer hoje, né? Vencer mais na esfera material. E eu queria ver com os irmãos, aí alguns irmãos não se constrangem, às vezes eu posso falar, se você se enquadrar, não se constranja, mas quem sabe Deus está te ajudando, né? Às vezes um puxãozinho de orelha, às vezes você está fazendo isso aqui, quem sabe você consegue parar de fazer depois disso daí, né? Então, disciplina,
Vocês conhecem a palavra disciplina? Hã? Tem o nosso irmão aqui, o irmão Alan, que é um bombeiro, falou de ser um militar. E eu acho um papel honroso, um bombeiro. Sempre falei com meu menino. Uma das profissões honrosas é o bombeiro. É honrosa, porque eles não medem esforço para ajudar uma pessoa que ele nunca viu na vida. Eu tenho amigos bombeiros de Curitiba, de Ponta Grossa, que são exemplo, são pessoas de caráter. E eu admiro o irmão. O irmão não sabe, mas eu admiro uma postura, a maneira de se ele posicionar. E quando falou que ele era bombeiro ainda, você conseguiu mais um 10 ainda comigo, que eu fiquei sabendo disso. Então, quando o irmão falou, disciplina. Você conhece muito bem o que é disciplina. O irmão Raniel sabe o que é disciplina. Então, a disciplina é a primeira coisa na vida de uma pessoa. Aí se eu falar para você, quem hoje aqui, que nem eu escutei o irmão falar, quem hoje aqui, ou essa semana, numa segunda-feira que passou, você levantou da sua cama e você arrumou a sua cama? Quem levanta? Quem arruma a sua cama quando levanta? Hã? Ou você, do jeito que levanta, fica lá o lençol coberto? Então, essa é uma das coisas que é disciplina na vida de uma pessoa organizada. Organizada. Então, aí você vem ter disciplina na sua casa e no trabalho. Tem pessoas, você conhece alguma pessoa que é indisciplinada? É difícil. Então, aquelas pessoas que dão um trabalho na empresa ou não têm disciplina, com certeza lá em casa. Filha, você arrumou a cama? Não arrumou a cama, né? Então, você que trabalha numa empresa, que é funcionário, você tem senso de dono quando trabalha? Você cuida dos seus cuidados? Então, isso aí é uma disciplina. Agora, vamos aplicar isso dentro do ambiente cristão. Todo aquele que não teve nenhuma disciplina durante a sua vida espiritual, nunca deu certo. Na igreja, dentro da igreja, vamos lá falar com os nossos adolescentes, os nossos rapazinhos, os nossos jovenzinhos, como precisa ser uma disciplinado na igreja. Levantando sem vontade de tomar água, levanta. Então, às vezes, uma disciplina, uma mal disciplinada atrapalha um culto na igreja. Atrapalha na igreja. Aí vamos ao seguinte, eu anotei alguns tópicos aqui. Você está cumprindo o que prometeu como um cristão, como você dá uma palavra? Você que é funcionário, você cumpre o que você fala? Você que é patrão, você cumpre o que você fala com o funcionário? Porque, às vezes, o poder da palavra ou exemplo atrapalha uma vida disciplinada. Né? E como eu falei hoje, eu vou tocar em alguns pontos que eu falei hoje com os jovens. Às vezes uma pessoa, quando passei disciplinada em casa, adolescente, sempre tem que ouvir o não da mãe, do pai. Porque às vezes é difícil, mas às vezes o não ajuda. Às vezes você cria um filho com muita liberdade, com muita disposição, com o celular na mão, fica sempre olhando ali, fica fuçando, olhando, e acaba achando uma coisa que não é do agrado de Deus, nem do pai e da mãe. Por quê? Não tem disciplina. E um povo com disciplina é um povo exemplar. Vocês lembram a passagem que o irmão Brana ele disse, quando tem um senhor que tem um hotel que faz centro de convenções, que aluga para muitas igrejas, mas quando vem aquele povo do irmão Brana, quando ia lá, esse povo que tem a revelação, ele parabenizou o irmão Brana, falou, esse povo seu é um povo disciplinado. Que nem aqui, essa chácara aqui que foi alugada, está sobre a responsabilidade do pastor Paulo, correto? Se caso aparecer uma torneira quebrada, um banheiro quebrado, quem que vai arcar? Vai ser o senhor. Então, às vezes, um povo disciplinado, isso, ou mal disciplinado, nunca mais vai conseguir alugar esse local aqui novamente. Por quê? É um povo mal disciplinado. Mas um povo de Deus não é assim. Não tem esse caráter de ser mal disciplinado. Porque o Espírito Santo leva você a ter uma consciência de ser disciplinado.
no serviço, na maneira de agir. Aí, quando você, na sua disciplina, meu Deus, o que eu posso fazer? Numa atividade, num momento difícil, eu falando com os irmãos. Quando você depara numa situação difícil, o que eu vou fazer? A sua disciplina vai te levar a fazer aquilo que você aprendeu a fazer correto. Numa situação difícil, de momento ali, você vai analisar e pensar, e agora? O que eu vou fazer? Então, e agora, Eliseu? O que eu vou fazer agora? Está acontecendo isso aqui, os cavalos estão sem tomar água. Aí ele pegou, pensou, ele tinha uma disciplina do céu. Ele tinha orientação por Deus. Ele falou assim, traga-me um tangedor. Traga um tangedor, vamos tocar aqui. Vamos vibrar isso aqui. Vamos trazer a presença do Senhor. Então a igreja do Senhor Jesus Cristo é um povo disciplinado através da sua palavra. Quando nós deparamos sobre um momento de dificuldade, nós trazemos o tangedor. Você louva um hino, traz a presença de Deus. Ou chama uma pessoa para ficar em oração. Isso é a nossa atividade aqui na terra. Ser um povo disciplinado para seguir essa batalha que nós estamos. Uma batalha, não é somente uma batalha material, mas sim uma batalha espiritual. Porque a nossa função aqui é ser adorador. Adorador de Deus. O que é ser um adorador? A irmã aqui tem uma maneira de adorar a Deus. Uma maneira diferente. Entendeu? Às vezes as pessoas ficam assim, mas cada um tem uma, que nem falamos, a sua identidade de adorar a Deus. Você tem um título de ser um verdadeiro adorador? Você se declara ser um verdadeiro adorador? Você fala assim, não, eu sou um adorador de Deus. Eu consigo adorar a Deus. Nesse momento difícil, já pensou? Eu não sei se qual que é a posição de um anjo ou dos anjos. Só sei que um dos anjos que tinham essa função de adorar, ele caiu dos céus. Já pensou? Eu não sei qual que era a posição daquele anjo de luz que fala que é Lúcifer. Qual que era a sua posição? Mas ele estava lá, assim, pulando em glória ali. Ele tinha a função de adorar a Deus. Ele perdeu a sua posição de ser um verdadeiro adorador. E você não quer entrar nessa posição de um verdadeiro adorador de Deus? Já pensou? Você na posição de um verdadeiro adorador de Deus? Um anjo perdeu essa posição? E você, um terrestre, um homem cheio de falha, cheio de consequência, Deus te torna um verdadeiro adorador. Isso que é um verdadeiro adorador. É aquele que adora o Senhor em espírito e em verdade. É que o Jesus falou para aquela mulher, chegado a hora e agora é. E essa hora é ainda até hoje. E continua sendo, tudo por causa de uma disciplina na palavra. Então, o conjunto disciplinar, às vezes, a gente temos que ser disciplinado na maneira financeira, porque uma igreja também, uma igreja, um grupo de pessoas, tem água, tem energia elétrica, tem tudo, que às vezes as pessoas começam a canalizar uma coisa em cima de um encargo que não é. Quantas vezes o pastor tem explicado por palavra, pregação, sobre a designação de cada dinheiro, vamos dizer, ofertas, o que vai ser aplicado. Mas as pessoas hoje conseguem fazer, são disciplinadas em umas coisas material, mas não é dentro de uma parte espiritual. Tem gente que se escandaliza quando fala em dinheiro. E o pastor Paulo, um pastor bem-aventurado, que a igrejinha de Birigui, quando se fala igrejinha, né? Igreja de Araçatuba crescendo. Então, isso é tudo disciplina. É um povo disciplinado, é um povo orientado. Porque onde você congrega, onde você é um verdadeiro adorador, não é para você, não é para a tua posteridade, para os seus filhos. Isso é maravilhoso, você se doar dentro da igreja. Não é apenas a pessoa doar um dinheiro, uma quantia, mas é doar o seu tempo, o seu trabalho, a sua dedicação. Isso aqui é um adorador, isso aqui ele está ofertando o seu tempo. Isso aqui é um trabalho do Senhor. Então, outra coisa, hoje não é fácil a gente ter disposição, irmãos. Não é fácil ter disposição.
Nós precisamos correr atrás desse item que é disposição, servir a Deus. Às vezes você tem disposição nas coisas material. Eu lembro daquele conto que o senhor contou, daquele irmão que nunca poderia ir para a igreja. Ele nunca tinha... Irmão, o senhor não pode ir para a igreja. Sabe o que é, pastor? Eu tenho uma vaca lá, que eu tiro o leite dela lá. Se eu for eu, ela não tira o leite, ela não deixa tirar leite. Esse irmão ficou doente, o pastor foi visitar ele lá no hospital. Aí o pastor visitou ele lá, e visitou, falou do irmão, e ficou aquela pergunta: irmão, e a vaca lá? Né? Irmão, eu dei um jeito. Eu peguei um caseiro vizinho, um amigo lá, botou a minha roupa, a minha calça, e na hora que ele chega lá, a vaca sente o meu cheiro, que a roupa é minha, e ela solta o leite, não acontece nada. Você vê a disposição que ele teve para fazer isso aí? E qual que é? Ele não, por que ele não usou essa disposição para ir para a igreja? Hã? Porque essa, a gente consegue medir esforço só dentro do seu plano terreno. Mas quando você entra num esforço, assim, é o irmão Giovanni falou, e quando chegou na área do dízimo, tem que vencer, vença isso. A sua disposição, tem quantas pessoas que têm uma disposição? Isso aqui é para minha férias, que eu estou indo lá para Disneylândia, ou para Orlando, ou não sei para onde. Isso aqui eu vou lá para o Beto Carreiro. Você viu a disposição que tem? A disposição que tem uma viagem, mas e para as coisas de Deus? É a disposição. O irmão, já escutei muito o nosso finado, o irmão Nelson, falando: irmãos, você pagaria um café para o Senhor Jesus Cristo? Você pagaria um cafezinho para ele? Pagaria, pastor Paulo? Hã? Um misto quente, um pão com queijo, um pingado? Hã? Mas por que quando passa a oferta, você coloca uma moedinha de um real? Não paga um café para o Senhor? Hã? Será que o grande Deus de Israel, o grande Deus, quando ele foi assentou lá, quando ele chegou diante daqueles portais, que falou, abre os portais, aqueles portais, não é aquele portãozinho que você tem na tua casa lá não, que fica enroscando aquele motor lá não. Portais eterno, rocheado de joias, de pérolas preciosas. Hã? É esse Jesus Cristo, é esse que nós estamos falando. Você não consegue honrar Deus. Isso aqui vou de ofertar para a igreja. Eu sinto a presença de Deus quando o pastor está pregando. Quando aquela irmã canta um hino, eu sinto a presença, meu coração chega a rejubilar, mas eu não consigo dar um dinheiro. Então, essa é uma disciplina. Às vezes nós temos que corrigir a nós mesmos. Porque o trabalho do Senhor é uma coisa em conjunto, é uma coisa corporativa. Você, irmão, nós vamos deixar essa terra. Nós vamos largar isso tudo daqui. Eu sei que quando nós viemos a esse mundo, viemos ignorantes, e ainda continuamos ignorantes. Necessitamos um do outro para aprender, para saber mais. Deixarmos o nosso ego. Quando Deus tem, o quanto que Deus tem usado, às vezes o pastor usando, o irmão usa para poder abençoar, trazer uma bênção na igreja, as pessoas não conseguem satisfazer e dar de coração uma coisa, ofertar uma oferta ali, alguma coisa que precisa na igreja. É isso que a igreja de Deus precisa. Se nós começar a medir o de e o para com a igreja de hoje, com para a igreja de antigamente, estamos devendo. Nós estamos devendo não só apenas a atitude, mas eu não vou falar nem de testemunho. Então, isso daí que conta. Já pensou? Esse grande Deus dos portais, trovejado de pérolas, você não consegue pagar um cafezinho para o Senhor Jesus Cristo? Tem irmãos que colocam as moedas que nem funciona mais no nosso mundo hoje financeiro. Né? Mas não faça as coisas com prova de Deus. Eu vou fazer assim, bom, eu vou, é o seguinte, eu vou dar essa grana ali, esse dinheiro, mas eu estou contando que Deus vai... Não vai dar certo. Não vai funcionar. Não vai funcionar. Assim, não é assim que funciona. Quando a gente faz as coisas com a vontade, com o coração ali, de dentro para fora,
Deus honra aquilo. Deus honra aquilo. Deus é obrigado a honrar, porque Deus é tão grande, irmãos. Deus é tão grande, esse Deus é tão grande, mas ele é tão grande que ele é o único Deus que consegue tratar com você, com você, com você, com você, com você, com você, de maneiras diferentes. Às vezes a gente tem que parar o nosso orgulho, a nossa consciência, porque às vezes uma irmã, ó, Deus falou comigo, eu senti isso aqui, e você sente assim, será? Cai por terra, Deus, ele é um Deus múltiplo de variedade. Ele dá um sonho por mão, por irmã, é Deus. Agindo daquela maneira. E Deus vai agindo, e Deus vai agindo na nossa vida. E a gente não consegue retribuir a Deus. Não consegue retribuirmos a Deus uma oferta, uma outra coisa. Às vezes isso nos deixa de cara no chão. Com o de para desta igreja, de hoje, para esta igreja que foi a igreja primitiva. Não é verdade, pastor Paulo? Então, e nós temos exemplo de nosso grande rei Davi. Quando ele foi comprar aquelas terras lá, daquele rei que ele venceu, depois ele tinha umas terras que o Senhor falou para ele, para Davi. Ele queria construir o templo, mas através do profeta Natan falou, você não vai construir o templo, mas o seu filho vai. Mas ele deixou ele comprar as terras, organizar. Davi chegou lá, falou com ele, quem sabe, aí, como é que tá o gado? Beleza? Tá, tranquilo. Ó, vou falar uma coisa para você. Deus colocou no meu coração, eu quero fazer o templo do Senhor aqui nessas terras aqui. Ó. É para o Senhor? Sim, é para o Senhor. Então, eu vou doar essa terra. Não, eu não quero essa terra de graça. Eu quero que ela me custe um preço. Coloca o preço. Ele pagou, não sei quantas mil moedas de ouro, pagou lá. Ele pagou o preço. Assim somos nós. O cristão, ele tem satisfação em pagar o preço. Isso aqui é para o Senhor. Esse violão aqui é para o Senhor, é para a igreja de Deus. Esse violino, esse piano é para Deus. Fica com um certo restojo no coração, com uma reserva. O que vai adiantar isso para Deus? Não tem explicação. Ele não mediu o esforço. Não medimos esforço. E a sua vida? E a minha vida? Vamos medir esforço? O que pretende nós aqui na terra para seguirmos nossas vidas? Vamos trocar a salvação em troco do quê? Logo agora que estamos próximos desse grande acontecimento, que foi anunciado já há mais de 2000 anos atrás. Você não quer servir esse Senhor Jesus Cristo? Você não quer encontrar esse Senhor Jesus Cristo? Há mais de 2000 anos atrás, ele veio aqui falar da sua segunda vinda. Ele veio falar da sua segunda vinda. E ele falou, ele deu, vamos falar assim, ele deu motivos, ele deu circunstâncias, ele deu orientação. Ele falou assim, por se multiplicar a ciência, o amor de muitos vai se esfriar. A coisa tem se multiplicado de uma tal maneira que nós temos esfriado. Ele deu um motivo para nós atentarmos a nossa atenção. Fica olhando para a figueira, sinais. E nós, às vezes, estamos adormecidos, preocupados. Será que vai dar certo? Eu vou na igreja hoje? Vamos fazer um depara de hoje para o que foi? O que precisamos ser? Vou prosseguir aqui, nossa... Sejamos mais receptor do que transmissor na nossa vida. O que é um receptor, pastor Paulo? É receber. E transmitir? Transmissor. Hoje nós só queremos só transmitir. Você viu lá? Você viu lá? No grupo? Você viu lá? Eu não gostei do que o pastor falou, não. Você viu lá? Só transmitindo. Não consegue receber e ficar, alimentar. Nós temos que ser, irmãos, que nem águia. Que nem águia. E o momento da águia, não é aquela águia que fica voando lá em cima das alturas, não. É um momento difícil também. Sabe qual que é o momento difícil? É decidir se eu vou morrer aqui ou eu vou prosseguir com mais um tanto de vida para me acabar de chocar os meus ovinhos para minhas filhas águia nascer. Ou eu vou ficar por aqui
morrer, ou eu vou me sacrificar a certas condições e ficar aqui até eu me renovar as minhas penas e as minhas asas. Porque a águia, ela faz isso. Ela se alimenta tanto, se armazena, vai naquelas alturas, daquelas rochas, e se bate o bico, se bate até cair aquele bico, ela, antes de bater o bico, ela arranca as suas presas, arranca as presas, as garras, as unhas, arranca as suas penas, arranca tudo, e bate o bico na rocha e cai aquele bico, ela fica toda machucada, fica ali, sofrendo, sofrendo. É por muita aflição e por muita perseguição que o crente há de entrar no céu, há de chegar lá. Eu decidi ser uma águia, renovando as minhas forças. Aí depois que vem sim as suas penas novas, que ela voa, renovada. É isso que é uma disciplina do verdadeiro cristão de hoje. Ser receptor, mais receptor que transmissor. Deixa de ser transmitido. Fica transmitindo, eu acho que é assim, eu acho melhor fazer assim. Não, seja um receptor da palavra de Deus. Receptor da palavra de Deus. A única coisa que tem poder aqui nesta terra é a palavra. Porque pela fé os mundos foram criados. Pela fé a tua fé vai ser criada maior. Pela fé o teu filho vai ser curado. É tudo pela palavra, irmãos. Falei com a irmãzinha hoje, ela falou assim, eu creio que vai dar tudo certo. Já deu certo. Porque como que ela crê? Pela palavra. É pela fé que está no seu coração. Então, eu alimento, receptor mais de Deus. Porque você não consegue ser só transmissor, você vai falhar. Né? Porque a posição de um pastor, a posição de um homem chamado de Deus, é muito maior que a posição da igreja, porque o grau de fé é maior. Ele consegue enxergar certas coisas. Ele consegue. Como assim certas coisas? Ele tem a percepção espiritual. Eu creio que o pastor Ismael tem isso aqui. Eu já, algumas vezes em Três Lagoas, quando frequentava lá, às vezes acontecia um negócio, o senhor olhava assim. Eu creio que era a percepção espiritual. Ele consegue captar alguma coisa. Então, é isso que tem que acontece, porque mais a quem mais é dado, mais é exigido. Você pensa que eu tenho medo de estar aqui, pastor Luiz? Eu tenho medo de estar aqui falando porque é difícil. O diabo, ele cobra, não que eu tenho medo do diabo, porque as lutas vêm, as dificuldades vêm. Agora, falando dos irmãos, hoje aqui, que o pastor Paulo mandou dar uma ênfase sobre educação financeira, dons jovens, educação financeira. Aqui eu coloquei assim, gere escassez para trazer sucesso, tratando os filhos. Se você tiver um filho e você já jogar um celular na mão dele e der tudo o que ele quer, vai ficar difícil. Vai ficar difícil porque ele vai só... Você perde o argumento, você perde a sua... autoridade ali. Ah, mas você deixou o pai ficar ali agora. Você fica... Então, evita. Sempre trabalhe com, não gere uma escassez. Porque ele tem que priorizar, dar valor no que está acontecendo. Ah, todo dia eu só quero tomar o Guaraná, o Coca-Cola, só quero... Não, corta isso. Porque as pessoas hoje, os adultos hoje, são mais, vamos falar assim, mais resolvidos. Por causa da formação dos seus pais. Não tinha esses métodos fáceis de ensinamento. Como criar filho? Puxa lá na aula 15 do YouTube, criar um filho. Como trocar fralda? Como... Não, não existe isso, não existe isso lá. Antigamente até os médicos eram diferentes. Antigamente você ia no médico, o médico fala assim, o médico, o senhor falando, a medicina antigamente era diferente. A doença tem cheiro, tem cor. Ah, como assim tem cheiro, tem cor? Tem. O senhor falou assim, você pega uma pessoa urêmica, que tem trabalho, tem problema de urina, urêmica, essa pessoa cheira urina, o médico falando. Essa pessoa tem problema de urina. Uma pessoa que tem cheiro de maçã, tem problema de diabetes. Esse é o médico falando. Por quê? Ele não tem esses métodos hoje que tem, que raio-x, esse é o método de antigamente. E as pessoas eram mais saudáveis que antigamente. Nunca foi um mundo tão avançado em tecnologia, em ciência, em atendimento,
de medicina e nunca teve um povo tão doente que nem tem hoje. Nunca teve um povo tão doente que nem tem hoje. O médico teve a capacidade de falar assim, sabe o que é? Você fica tirando muito raio-x, muito tomografia, você acaba descobrindo as coisas. Ele falou assim que, às vezes, uma pessoa lá na roça, na fazenda lá, ficou com um rim a vida inteira. Ele nem sabia que ele tinha só um rim. Aí ele foi lá, fez um exame no médico e descobriu que tinha um rim. Ai, meu Deus. Aí pronto, vai perder o outro também. Porque, às vezes, o seu psicológico começa a afetar o seu interior. Falando com o irmão Raniel e o irmão Elionai, isso daqui, ó, isso aqui gera indução, frequência, radioatividade, isso daqui. Você pega isso daqui e já leva para o quarto. Põe no quarto. O teu consciente fica pensando assim, você não está pensando em dormir, a tua cabeça está ligada lá assim, ó, meio com radiação. Isso aqui é um mal danado. Antena de 5G, isso aqui é um mal. E nós somos propícios a ficar comendo as coisas mal, né? O irmão falou de TDAH. Então, o rapaz falou assim, às vezes, hoje nós temos nossos filhos. Aí nós pegamos, você compra bolacha Bono, você compra suco não sei do que, você compra, enche ele de açúcar. Come açúcar, você come açúcar, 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 açúcar. O que é açúcar? Energia. Essa criança, nossa, essa criança é purativa, ela é ativa, não para. Logo você só fica dando comida com açúcar. Hã? Aí a criança hoje não tem um quintal para correr. Não tem uma pé de manga para subir e cair lá de cima. Não tem. Não tem para correr com o outro, para sair correndo. Não tem uma campanha para apertar, sair correndo. Não tem isso mais. Né? Só tem lá o apartamento. Já, fica jogando aquele negócio ali. Criança vai gerar o quê? Vai gerar problema. Vai gerar problema. O problema, nós criamos problema. Aí eu estou aprendendo já com as esposas. Né? Aprendendo, né? Aí a ciência fala sobre você tem que fazer, irmã Maria, fazer o jejum intermitente. A ciência fala fazer o jejum intermitente. É que a partir do terceiro dia, as suas células doentes começam a ser comida pelas suas células saudáveis. Autofagia. Aí você pega, eu liguei uma mensagem uma vez com uma Brana falando, pregando. Ele fala assim, ó, sabe como é que funciona a cura? Sabe como funciona a cura? Às vezes o milagre não acontece, o sobrenatural, mas sabe como acontece a cura? Você vem lá, o pastor ora para você, aí Deus orou para você, você creu naquela oração, aquela cura, tá ali, o Espírito Santo está no seu corpo ali, você não está nem sabendo, mas o mundo espiritual está agindo no seu corpo ali. A ciência fala autofagia, eu falo cura divina. Cura divina. O Bruno fala assim, o poder sobrenatural na sua vida. Fala para aquela célula boa. Célula boa, multiplica a célula. Células boas, multiplica. O poder de Deus, manda, multiplica a célula boa. Come essa célula ruim. Isso é Deus. A ciência fala que é autofagia. É Deus. É Deus na tua palavra. Isso é Deus na palavra. Nós temos que usar essa sabedoria humana, mas atribuir que vem de Deus. Vem de Deus. Isso não é uma disciplina? Disciplina espiritual, conhecimento. Irmãos, quantas pessoas queriam estar hoje aqui onde você está? Quantas pessoas queriam estar na posição que você está? Que posição, irmão? É auxiliar do pastor? Não, não é essa posição. A posição de filho de Deus. Quantos queria ser o que você é? Não o ter o que você tem. Não estou falando de material. Ser o que você é. De conhecer coisas profundas que umas pessoas não conhecem. Isso é motivo de alegria, de você ser um vencedor aqui na terra. Eu vou ser um empreendedor. O irmão já determinou a palavra aqui, irmão Alain. Foi dessa maneira que fui fazendo. Então, seguindo esse espaço. Na minha infância, eu lembrei do irmão Josué. Hoje não pode mais fazer. Vender picolé na rua, vender alface, não pode. Então, isso, jovenzinho,
moça, fazer um curso, empreender, dedicar o seu tempo, fazer um crochêzinho, um tricô, vender isso daí, uma coisa mais caseira. Você pensa que não, mas isso produz resultado. Produz resultado. O pastor Paulo falou que quando ele vendia os doces dele, e ele, a maneira carismática dele, ele crê que a maneira carismática, ele falou, não, talvez acho que é Deus que faz isso. E o homem, dono do mercado, falou, rapaz, eu não sei o que, que é. Né? Mas, ó, tem um outro doceiro que vem aqui, eu não compro, eu compro de você, rapaz. Eu gosto de você, eu compro doce de você. Isso é Deus agindo. Deus honra. Ele honra quando você dedica uma coisa, quando você faz a coisa no seu singular, no seu secreto. Deus, ele honra aquilo. Porque são palavras do Senhor Jesus Cristo. Quando você em secreto se trancar ou for no seu quarto, é ao seu pai em secreto, você se derrama. Senhor, eu não consigo, ó Pai. Quem sabe hoje tem pessoas aqui que estão vivendo uma dificuldade interna, uma outra coisa. É tão fácil falar com o Senhor Jesus Cristo, porque Deus é o mesmo. Ontem, hoje, eternamente, ele nunca mudou. Ele é o mesmo Deus. O que mudou? A maneira de se chegar. Chegou a maneira. É lógico, você não vai viver uma vida de qualquer jeito, Deus não vai te atender. Vivendo uma vida plantando negatividade, plantando, como é que Deus... Não, primeira coisa, acerta lá, depois você vem falar comigo. Né? É a lei da semeadura. Então isso, eu procuro ensinar isso para os meus filhos. Procuro ensinar isso para seus filhos, para teu esposo, para tua esposa. Vamos plantar coisas positivas, vamos investir. Aí depois você investiu, está tudo certo? Vamos falar ao Senhor. Senhor, põe tuas mãos nesse negócio. Põe tuas mãos. Deus age. Como que ele age? Rapaz, eu não sei, eu gosto de você. Eu compro as coisas do seu, mas não compro do outro. Isso é Deus. Você coloca Deus no negócio, na frente as coisas começam a multiplicar. Eu vi uma irmã falando assim, olha, eu comprei a minha casa com prestação para 30 anos. Aí pagou com 5, paga com 10. Como é que explica isso? Hã? Ah, mas isso é fácil explicar, que você entra no aplicativo da Caixa lá, você vai lá amortizar a prestação, e você põe lá, você dá a prestação é R$1.000, você colocou 5, amortizou 20 parcelas, 30, é fácil. Mas e o dinheiro, de onde surgiu? E de onde surgiu a força? De onde surgiu o vigor para poder trabalhar? De onde surgiu a oportunidade de aparecer o negócio? De onde surgiu aquela fonte? É Deus! É Deus que apareceu ali. Deu? Então deixou de ser uma coisa natural. É isso, irmão. Deixou de ser uma coisa natural. Passou um natural acelerado. É um natural acelerado ali. Eu falei uma vez em Três Lagoas. O natural acelerado é o sobrenatural. Como explicar uma vara seca durante ali a arca, no lugar santíssimo, aquela vara seca, de uma noite, de um dia para o outro, quando pegaram a vara, ela reverdeceu e deu fruto. Deus acelerou aquela vara e deu fruto. Você estiver diante de Deus, disciplinado, você acha que Deus não vai fazer você dar fruto? Você acha que Deus não vai produzir fruto dessa vara seca? Deus é obrigado a fazer você produzir. Agora, se você não der fruto, você não conseguir dar fruto, qual que é a maneira que Deus falou para nós saber? Deus, ele não precisa de falar assim, ó, pelos frutos conhecereis. Você não é um cristão. Você é um cristão. Você é um... Deus não precisa disso. Ele conhece. Mas ele falou assim para a igreja, pelos frutos conhecereis. Pelos frutos. Sabe por que pelos frutos, pastor Paulo? Porque às vezes a gente tem pessoas que, vamos falar do empreendimento, do jovem que está empreendendo, do irmão que está empreendendo. Às vezes tem pessoas, pastor Luiz, que tem o auto-sabotado, elas auto-se sabotam. As pessoas não conseguem viver uma vida próspera, não conseguem exalar uma coisa
positiva. Então, pelos frutos você conhece. Tem pessoas que você não pode falar a sua vida. Correto? Tem pessoas que você não pode levar para dentro de sua casa. Por quê? Deus te deu a dica, pelos frutos você conhece. Porque tem pessoa, se souber, vai contar. Tem pessoa, se for com você na caminhada, vai te atrapalhar. Então, pelos frutos os conhecereis. Então, pelo fruto você vai conhecer, não ande com ela. Não chame ela para a sua casa. Não conte a sua vida para essa pessoa. Porque pelos frutos você tem que conhecer. Não é um espírito bom. E Deus vai falar assim, eu tenho um propósito na sua vida. E eu preciso que você se afaste dessa pessoa ou destas pessoas. Porque eu tenho algo na sua vida. Eu quero te promover mais daquilo que você precisa. E às vezes você fala, rapaz, o que aconteceu com o ciclano? O que aconteceu com a pessoa? É Deus tirou ela da sua vida. Mudou essa pessoa para não te atrapalhar. Porque ele precisa que você vá para frente. Você suba para frente. Agora vamos levar isso pelo espiritual. Precisamos sair do mundo. Jovem, você não pode namorar com o mundo. Você não pode se aproximar do pecado. Porque isso te atrapalha. Atrapalha a sua vida espiritual. O diabo é enganador. Ele tem sua arte de enganar. Lá o salmista, no capítulo 71, Senhor, não me deixe confundido. Não me deixe confundido, o salmista falando. Porque no meio das suas lutas, das suas tormentas, o diabo ele é oportunista. Ele quer trabalhar nas nossas condições esféricas, emocionais, naturais, através de um conselho, através de uma dica, de uma proposta. Mas isso é o diabo. Isso é o diabo. Então, às vezes uma vida espiritual... Às vezes uma oração a mais, às vezes uma entrega a mais, Deus vai te mostrar. Não tem outra maneira de Deus trabalhar se não for através do pastor, da irmã, do irmão. Ou você quer que venha um anjo do céu, aqui rodeado de luz e fala, minha serva, eu não. Não é assim que Deus trabalha. Deus trabalha com a sua palavra. Ele falou aquele Espírito Santo de verdade que o mundo não vê e não conhece. Ele falando lá para os discípulos, mas habitará convosco. E está habitando conosco até hoje o Espírito Santo. Esse mesmo Espírito Santo que vai nos guiar em toda a verdade. Em toda a verdade, Ele vai nos guiar. Prosseguindo aqui, irmãos, eu estou cronometrando meu tempo aqui, pastor Paulo. Então... Eu marquei, mostrar as origens, ensinar e valorizar o ensinamento dos pais. Falando aqui, para os pais, mostrar que Deus sempre será o principal e buscar o Espírito Santo. A esposa está aqui, é testemunha. Quantas vezes eu falo para os meus filhos, eu preciso que vocês enchem do Espírito Santo. Porque às vezes no momento que você estiver na escola, ou vindo da escola, ou na faculdade, ou algum momento da vida, o diabo vai chegar lá no seu ouvido. O diabo vai aproximar de você. O diabo vai te fazer uma oferta e o pai não vai estar lá. A sua mãe não vai estar lá. Quanto vale um pai orientando um filho diante da palavra de Deus? Mostrar para o filho, priorizar a Deus na sua vida. Isso é um grande valor. Às vezes, isso é careta. Esse homem está louco, é caretice na linguagem do mundo. Mas isso, os anjos chegam a jubilar. O irmão Brana fala que o homem não tem nem temor de pisar com seus cravos, sapato de cravo, onde anjos têm medo de pisar e os homens andam pisando.
Onde já pensou, onde o homem chega na situação que anjos teriam medo de fazer? Isso é a situação de hoje. As nossas juventudes sendo entregadas no bel prazer dessa tecnologia. Só luzes, vozes e imagem conquistando, porque é atrativo ficar vendo voz e imagem, fica ali. A imagem para atrair o seu ego, a sua visão, se perdendo a sua alma, a sua identidade, sendo para o inferno, por causa de um aparelho, por causa de um gosto. E isso eu digo mais, porque os pais têm sangue nas mãos, não ensinou os filhos diante da palavra. Porque depois de um certo idade e ano, e ele avança na sua idade, você não é mais responsável por ele. Hã? A gente somos obrigados a ser influência na vida dos nossos filhos. Assim como o pai e a mãe do rei Uzias eram pais piedosos, eram exemplo para o rei Uzias, e ele foi bem-aventurado. Ele foi um grande rei, ele foi aventurado, Deus o fortificou. Tudo por causa do poder da influência. Mas a partir do momento que ele tira os olhos da sua disciplina, depois que ele tira o seu foco, né, pastor Paulo, da sua disciplina, e quer queimar incenso, quer mostrar papel de um levita, e quando é repreendido, ainda achou ruim. Ele achou ruim e falou assim: você está pensando o quê? Você me repreendeu? Eu sou o rei. Eu posso, eu sou o rei. Quem falou para você que eu não posso aqui oferecer? Você está errado. Você não é um sacerdote, você não é levita. Estava errado e achou ruim. Aí o que, que Deus fez? Lançou uma doença para ele. E quem estava olhando nele? Isaías. Né? Então, às vezes, um momento só, um deslize, uma coisa errada, te põe tudo a perder. E às vezes, o jovem, que nem eu disse hoje, jovens, vocês estão formando o teu cérebro, a tua formação e identidade. Eu tenho meu filho, pode estar olhando, vai filmar, vai ver isso, não sei se está transmitindo. Eu tenho um filho, tem 28 anos. 28 anos. Apesar de eu ser muito novo, bonito, eu tenho um filho que tem 28 anos. 28 anos. E ele, conhecedor das escrituras, batizado, desviou. Vivia atrás de campeonato brasileiro, fiel torcedor, não sei o que lá, e camisa do time tal, e vai. Entra ano e sai ano. Ano e sai ano. E eu falando com ele, conversando com ele. Aí, como se não bastasse, ele namorou fora do casa, fora, uma pessoa do mundo. E nós vemos, né? É difícil a gente falar assim com a plateia mista, né? Não assunto religião. Ela era de uma igreja mais, uma igreja, posso falar aqui, uma igreja espírita. Aquele espírita, atividade branca, ela não sei como é que fala. Atividade pesada. Eu falei: meu filho, você é conhecedor da palavra, ainda você ainda está namorando a moça assim, que pratica esse ritmo espiritual, esses trabalhos assim. Aí ele apareceu lá em casa com uma correntinha com a Virgem Maria ali. Aí é difícil a luta de um pai. E um rapaz, 28 anos hoje, ele era mais novo, e conversando. Aí, um belo de um dia, eu dormindo em casa, chego lá, ele batendo na porta, desesperado, chorando. E chorando, me roubaram a moto, os ladrões me roubou a moto, pai, o que eu faço? Me roubou desesperado. Aí eu catei ele lá e falei assim: filho, o que você está escolhendo para a sua vida? O que você está escolhendo? Você tem origem. Se você não tivesse uma origem cristã, mas você tem uma origem cristã.
A sua avó era uma cristã. O seu avô lá em Três Lagoas é um cristão. Sua família é uma cristã. Você conhece a igreja. E você está com isso no pescoço. E você seguindo essa moça assim. Você não consegue se vencer disso aí. Hoje foi uma moto que te roubou. Você está brincando com as coisas de Deus. Você quer fazer prova. Quer fazer valer Deus aqui numa casa cristã. Hoje foi uma moto. Continua nesse caminho errado. Mas graças a Deus, ele foi dando ouvido. Porque senão o resultado era pior. O resultado era pior. O Marcos conhece a menina. De uma família que não conhece o poder de Deus que nem nós conhecemos. Às vezes você tem um prato na sua mão com filé mignon, cheio de temperos finos, cheio de bebidas douradas, cheio de coisas assim, você faz maior desdém. E aquela pessoa que só come aquela bolacha seca, que só come aquela comida desqualificada, nunca teve privilégio. Aí, quando ela conheceu a mensagem, quando ela conheceu a palavra de Deus, como foi a história? Ele ouvia falar em casa, a menina foi se convertendo, começou a ir numa igreja, essa igreja de parede preta, igreja. Aí, ele transmitia algum assunto de casa para ela. Foi indo. Faz uma coisa, eu quero ir na igreja que seu pai vai. Eu quero ir lá. Foi indo, aí foi numa convenção com os irmãos tocando uma orquestra, tocando os irmãos, assim, faltando 50 minutos, aquele toque, tocando o hino. Hino congregacional. Cantando o hino, ela começou a chorar, porque o louvor... Vamos falar do louvor. O louvor é uma ferramenta nas mãos de Deus para uma igreja ser abençoada. Um músico, ele tem que se dedicar a sua vida ao Senhor. Ele é um instrumento de Deus ali na igreja. Ele é aquele homem que está sintonizando, que fazendo aquele timbre soar ali, ó, tocando aquele instrumento. Eu me orgulhei quando eu ouvi o irmão Elionai falar assim, quando tem um dia de culto, eu me consagro, eu oro ao Senhor, eu jejum, me dedico, que maravilha. Um louvor bem cantado. Então ela começa a se deleitar, começa a chorar, começa a entrar as lágrimas assim. Eu começo a ver aquela moça, vinha chorar daquele jeito. Eu não consegui me emocionar, começava a chorar também. Eu falei assim, por que, que você está desse jeito? Ela falou assim, eu nunca vi isso na minha vida. Lá na onde eu estava, eu nunca vi esse poder. Eu nunca senti uma alegria na minha vida. Eu só vi aquele povo rodar, aquelas coisas, aqueles passos. Eu nunca vi isso na minha vida, eu nunca senti. Irmão, você está num lugar assentado celestial. Você foi chamado para ser a posteridade do Senhor Jesus Cristo aqui na terra. Nós somos embaixadores do céu aqui. Quando nós estamos em um só espírito, em um só adorador, a gente pede o que precisa que Ele vai nos dar. Então, irmão, disciplina a Deus. Vou finalizar já, pastor Paulo. O que precisamos é ensinar educação financeira para os filhos. Saber ter educação financeira. Né? Está faltando pulso nos dedos. Ah, eu quero comer um tal coisa. Vai lá e compra. Não, tem que ter educação financeira. Economizar o dinheiro. Está comendo e bebendo em restaurante caro. Cheio de, nos dedos, cheio de joias. Cheios de relógios. Não é errado você ter. Mas para quem está principiando a sua carreira, a sua independência financeira, não é momento de você ter luxo. Você jovem que vai casar, que vai, pretende ter uma esposa, não é momento de ficar gastando com coisa. Você já tem uma estabilidade financeira? Já tem poder para pagar um aluguel, para construir uma casa, comprar um apartamento? São traços de um cristão. Para onde você vai levar ela? Porque ela é o tesouro do pai dela. Vamos falar assim?
Ela é a princesa do pai, é a rosa do seu pai, é a rosa do jardim que o pai tem. Aí você chega lá, é que eu estou vendo os bicos aí, não. Hã? Ah, eu sou o quê? Eu faço, não tem profissão, não tem, aí vai fazer o quê? Vai ter que encostar no sogro, né? Graças a Deus, né? Se tiver uma condição de ajudar, bem-vindo. Mas você tem que procurar não ser pesado. Não ser pesado para os pais. Seus pais dedicou tanto tempo a te criar, para te dar um ensino, para te formar o caráter. Aí você vai, que o seu casamento seja bem, que você more tranquilo na sua casa. Aí você leva os teus filhos para o teu pai e a tua mãe cuidar? Sobrecarregando os velhos, sobrecarregando, pedindo favores, e virou vó, como é que chama aquelas mulheres que cuidam de babysitter, como é que chama, que cuida, babá, não? Então, não seja pesado, coitado do meu pai. Uma vez eu vi um sobrinho meu, chegando na casa da minha mãe, chegou uma bicicleta lá e jogou aquele shortão sujo lá, o tênis lá, e gritou assim, ô vó, depois você lava para mim meu short e meu tênis. Eu falei, o quê? Não. Que é isso? Por que que é assim? Porque não, o pai e a mãe não ensina. Então, ficar pagando caro, o custo verdadeiro, eu anotei aqui, ó, o custo verdadeiro de um item não é apenas o dinheiro que sai do seu bolso, mas principalmente que você deixa de ganhar ao longo do tempo. Esse é o custo do dinheiro. O custo dele não é os 30, 50 reais que você comeu o McDonald's. Não é os 100 reais que você comprou um negocinho lá para colocar no celular, é um aplicativo, nem esse 30 reais, 40, 50. Não é aquele 70 reais da pizza que você comprou. Isso não é o custo dele. O custo dele é que você faz isso ao longo do tempo. Você vive comendo lanche, vive pedindo iFood, vive comendo pizza, vive comendo não sei o que lá, vive trocando do não sei do que, vive. Não precisa, tem 4 tênis, tem 4 pulseiras, não consegue controlar, não consegue investir o que ganha em uma coisa para ter renda, para poder trabalhar para você. Se você ganha uma coisa, você nunca pode viver mais que 50% que você ganha. Olha aqui, meu, o aplicativo mostrou aqui que eu sou platino. Ó, eu sou golden, ultra golden, platino. Eu estou com um limite aqui de 10 mil reais. Esse dinheiro não é seu. Tenha controle, autocontrole. Esse dinheiro não é seu, esse dinheiro. O banco quer que você caia nessa armadilha. Ele quer que você caia no rotativo, vive pagando, pagando, pagando. Aí ele fala que você é o Platinum, você é o melhor cliente do banco, só vive pagando juro para o banco. Não sai do rotativo, o banco chega lá, o gerente, ô, meu amigo, abraça você, te trata. Sai dessa cilada. O prejuízo do dinheiro é que você todo dia começa, ah, eu mereço, eu mereço. Ah, eu mereço, hoje eu trabalhei, eu fiz isso aqui, eu vou comprar uma pizza com borda recheada, não sei do que lá, e está se auto-sabotando a sua saúde também. E a gente que estamos ficando um pouco mais, assim, eu estou chegando na nova versão, que a gente vão se atualizando, pastor Paulo. Vamos se atualizando, aí quando você atualiza uma década, é uma versão mais atualizada. Eu estou chegando na versão 5.0. Então, nessa versão 5.0, você não tem o teu estômago lá, o teu fígado, o teu rim, e não está mais rodando que nem rodava antes mais. Né? Então, aí não priorizar agora algumas coisas, né? Porque aí tudo funciona mal, a pressão está alta, o intestino está mal, eu estou com dor aqui do lado e dói isso aqui lá. Lógico, você está se auto-sabotando. Qual que é o templo de Deus? Né? O seu corpo? O seu corpo é o templo de Deus? Você já colocou Coca-Cola no radiador do seu carro?
Já colocou Coca-Cola no radiador do carro? Você já joga Coca-Cola para aguar a sua planta lá? Na tua casa? Ô, bem, molha as plantas lá. Você pega um litrão, 2 litros e joga na planta. Assim, a mulher fala, que é isso, rapaz? Tá fazendo o quê? Vai completar a água do teu carro, você pega Coca-Cola e coloca lá dentro? Não. E por que, que no seu carro você não põe e você toma ela, que nem os rapazes? Isso é para nós apanhar mesmo, né? Hã? Não é verdade? Ah, você não põe no carro porque vai corroer tudo, vai comer, o carro vai fundir, vai estragar. Eu não vou pôr na planta que vai matar a planta. Não pode ter uma composição química que mata a planta. Ah, não pode botar no carro, não pode botar na planta. Você não pode enxaguar nada, você não pode... Mas pode beber. Você entendeu? Esse algoritmo que trabalha nesse mundo é para o poder. Simplesmente não é só matar, o diabo não está só para matar e roubar, não é só espiritualmente. Está nessa maneira de agir. É comendo doce, é tomando refrigerante. Você já parou e pensou, quantas farmácias tem na sua cidade? Cada esquina tem uma farmácia. Eu te digo, há 20 anos atrás, tinha tanta farmácia assim? Hã? Não tinha. Quem tem televisão? Como tem televisão? Você que a televisão e programa de Doril, Anador, não sei o que lá, Benegripe, não sei do que lá, agita, tudo remédio para você. E as pessoas têm a bolsinha cheia de remédio. Ó, deixa eu tomar meu antes, não sei o que lá, deixa eu tomar meu... É isso, trabalha na mente da pessoa, a pessoa vive escutando, escutando, é isso que eles querem. Nós dá a comida para você comer, para você ficar doente, e depois te dou um remédio para você tomar para aliviar a sua dor. E fica esse loop, fica esse loop, fica esse loop, comendo mal e tomando remédio para comer. Você pensa que esse mundo te preocupa com você? Com a tua saúde? Você vai lá naqueles, com todo o respeito, os médicos, a medicina hoje, que é super avançada, alguns... Não são tanto, mas você vai no médico lá, ele chega lá, estou com uma dor, o filho, chega o filho, está com a garganta inflamada. O médico faz assim, ó, o celular, abre a boca, deixa eu ver. Com o celular. Hã? Antigamente, como é que era? Pega o filho, pega o... Senta aqui. Pega ele, bate na mão. Olha aqui, aperta ali. A boca, palito, aquelas palitão, assim, abre a boca. Ah, o moleque quer vomitar. Ah, olha ali, olha aqui. Aí pro dedo aqui, olha lá dentro, Luizinho. Aqui. Era um exame diferente. Hoje é diferente o exame. Eles não querem saber, eles querem livrar de você. Eles querem livrar de você. Continua na sua vida lá de come e bebe remédio. Come e bebe remédio. Come e bebe remédio. Come e bebe remédio. Precisa de uma dor? Aí, exame disso, exame daquilo. Não, não é isso. É esse mundo que é isso aqui. O mundo, o diabo quer matar, quer acabar com a sua vida. Aí você fala, pastor, ora por mim, pastor Luiz. Eu tô com dor, não sei na onde lá. Pastor, ora lá. Você sai do culto, tá lá. Manda uma pizza aí recheada com borda tal. Hã? Hã? Eu aprendi com as irmãs. Não é errado comer. Mas o excesso, né? O excesso, porque a gente aprendemos a comer mal. Tem estudo que fala... O meu pai morreu com doença X tal, tal. Aí o médico fala, ah, então é hereditário, você também vai ter. Você vai ter também. Sabe por que você vai ter? Porque você segue a mesma vida que seu pai seguia. Você anda comendo a mesma comida, está comendo uma chips, comendo bolacha Bono, está comendo não sei o quê, comendo... Você está comendo a mesma coisa. Você que está comendo a mesma... Para de comer isso aí. Para de comer tudo isso daí. E você não vai se sara. Então, irmãos, vamos encerrar. Isso é maravilhoso. Graças a Deus por nós estarmos aqui. Nós vamos ser melhores. Eu pretendo, a minha luta é ser melhor. Melhor no aspecto sim, físico, saudável. Porque eu quero ter uma longevidade. Eu vou, apesar de eu ser uma pessoa muito nova, muita boa aparência, você vou, né? Graças a Deus. Né? Então, eu pretendo continuar a minha, assim, uma vida saudável, porque eu quero ensinar, educar, ser presente, que você ama os seus filhos. Você ama aqueles que estão em torno da sua vida. Você não quer pertencer, fazer parte da sua vida, da vida deles. Você não quer que eles tenham você participante dessa vida. Então, vamos cuidar dessa vida aqui, do nosso corpo. Engrandecimento a Deus,
Senhor, eu sou grato pela saúde que o Senhor me deu. Eu sou tão agradecido que o Senhor tem me dado o dom de vida de eu levantar hoje. E quantas pessoas não têm isso que eu tenho hoje? A gente é tão débil, tão necessitado do poder de Deus, pastor Paulo. O Senhor é experiente, que o Senhor viu uma situação que eu estava. Né? Situação difícil, que não tinha explicação. Do nada sangrando, do nada. Coisa difícil, uma coisa... O pastor Luiz até mandou um áudio para mim, você lembra, pastor Luiz? Eu lutando. Às vezes a nossa fé tem que ser provada. E eu estava ali, buscando a Deus. Eu falei, quantas vezes do nada vinha aquela... Eu fui parar por duas vezes no HC de Ribeirão Preto. Fui lá, fui fazer uma intervenção. Me colocaram no lugar, me enfiaram um negócio na cabeça, no cérebro, analisando. E começa a discutir de tumor, não sei o quê. Começa a falar, e os médicos se cochichando. Sai daqui, espera lá. Não explica, não fala, o que está acontecendo comigo? E eu pensando em Deus, orando a Deus, a minha fé, eu creio no Senhor de Deus. Eu tenho que, a minha cura, eu tenho posição, e a condição mostrando ao contrário, eu fui curado, eu recebo, doente eu já fui, curado já estou, glória ao Senhor, eu pensando ali, a coisa conta. E eu avisei para o meu menino lá, ele ficou desesperado, que às vezes, irmãos, eu trabalho com eletrônica, tem um sistema que chama SR, ele trabalha com tensão em cima e não tem nada embaixo. E você precisa de um gator, precisa de uma militensão na base dele, um sinal, uma milivoltagem. Quando ele bate ali, ele entende, ele satura e ele sai energia e faz rodar a máquina. Antigamente não existia isso. Isso é a tecnologia. Então, hoje, eu estava lá. Às vezes você, Deus te curou, Deus te libertou, e é você, uma coisa falando ao contrário, você precisa de um gatilho. Você precisa de um gatilho a mais, falta uma coisa. Para aquele irmão que foi curado de ser cego, precisava de um gatilho ali, sentado na mesa do barbeiro. Ali foi o gatilho dele, que ele saiu gritando que estava vendo. E eu estava ali lutando com esse problema. Meu menino saiu de lá, de Uberlândia, pegou o carro desesperado. Chegou lá, me abraçando. Eu vim aqui, Pai, no nome do Senhor Jesus Cristo. Eu vim te abraçar, trazer a tua cura no nome do Senhor Jesus Cristo. Esse é um gatilho que nós precisamos ter. Fé acima de tudo. Eu creio que Deus tem curado, a oração, o pastor tem me ajudado. Mas é a maneira de Deus agir. E Deus, ele fala para mim, ele falou para mim, eu transformo as coisas. Ele é o único Deus que tem poder de transformar. Ele tem o único poder de mudar o quadro. De mudar a situação. Eu falei para minha irmã chorando, uma situação crítica dentro de casa. Uma situação apavorante. Como isso aconteceu na minha família? É terrível o diabo usando a juventude, transformando o seu caráter, mudando a sua atitude de se comportar. Deixando de ser um comportamento correto para um comportamento incorreto. Você pensa que para um pai e uma mãe que educa um filho, aí começa a ver um filho de uma maneira errada. Aí você vê uma irmã chorando e falando, o que eu faço da vida? Eu falo, você tem exemplo? Até quanto você pode pagar o preço pelo seu filho? A que ponto você pode pagar o preço para o seu filho, a sua filha? O que vale o seu amor para a sua filha? E eu dei um exemplo para ela. A sua mãe, quando era viva, quantas vezes você acordava de madrugada e ela estava de joelho por você? Quantas vezes ela tem chorado lágrimas por você, para você ser liberta, ser curada? E você, o que tem feito pelos seus filhos? O que vale a vida do seu filho? Não vale um jejum? Não vale uma doação de vida ao Senhor Jesus Cristo? Não a barganha, eu vou aqui orar ao Senhor, é o Senhor cura meu filho, eu vou te dar, Senhor, meu jejum. Não. É isso que nós estamos necessitando hoje. Não deixe a coisa acontecer na situação, para depois ter que puxar o gatilho. É isso que nós necessitamos hoje. Que Deus abençoe os nossos irmãos. Eu espero que todos saiam abençoados.
Que Deus possa ajudar a sua vida. Que você possa aprender a empreender, ser um bom funcionário, ser um bom filho, ser um bom pai. Porque tudo isso depende das mãos do Senhor. Depende de suas mãos, para Ele nos moldar cada vez mais, que nem Ele fez aos Filipenses, capítulo 1, versículo 6. Tendo certo por isso mesmo, aquele que começou aquela obra, lá naquele rio onde você aceitou o Senhor Jesus Cristo, aquele que começou aquela boa obra, quando você decidiu parar com a sua bebida, aquele que decidiu começar na sua vida uma boa obra, quando você decidiu parar com os vícios, Ele quer te aperfeiçoar para o dia de Jesus Cristo. Ele quer te aperfeiçoar. Ele quer te levar para o arrebatamento. Às vezes Ele está te esperando você se consertar ou se corrigir. Porque nós somos igreja sua. Somos ovelha do seu pasto. Não tem um corpo mais que sofre que o corpo de Jesus Cristo. E através disso, irmão, eu me sinto maravilhado por estar aqui com vocês, com o pastor Paulo, com toda essa igreja. Deus abençoe a todos. Levante a sua mão a favor do irmão Sandro, da sua família. Eu creio que a sua nora, que ele comentou, pediu o batismo aqui em Birigui, né, irmão Sandro? Na vigília de Birigui. Deus abençoe ela. Nós vamos, antes de encerrarmos, irmãos, nós não trouxemos salvos, o diácono está preocupado ali. O profeta diz que toda reunião... Nós devemos dar oportunidade para o povo ofertar, né? Isso é um direito do povo, adorar ao Senhor através das ofertas. Então, irmão Oséias e a irmã Cida está liberada? Então, nós vamos ouvir o casal cantar. Enquanto eles vão cantar, você traga aqui no altar. Será que os diáconos passaram, não é melhor? Então pode ser trazer aqui no altar aqui, irmãos. É a maneira mais indicada pela Bíblia. É trazer a tua oferta no altar. Então, você que trouxe a tua oferta, traga aqui no altar com muita alegria. E Deus há de te abençoar por isso. Enquanto isso, irmão Oséias, a irmã Cida, sua esposa, estarão cantando. Pela fé abracei minha cruz e por nada posso deixar. Decidi ser um fiel soldado e no cabo do arado não posso largar. O inimigo armou a emboscada, esperando meu tombo ficou. Mas o anjo que guarda o crente quebrou a corrente e me fez vencedor. Nenhum mal sobre mim temerei, pois comigo está o meu rei. Nos confrontos da longa jornada, ao fio da espada eu confiarei. Nenhum mal sobre mim temerei, pois comigo está o meu rei. Nos confrontos da longa jornada, ao fio da espada eu confiarei. Graça de Cristo, estaríamos todos perdidos. O cruel e feroz inimigo, amor.
Ajude nós, igreja, cante. Nenhum mal sobre mim temerei, pois comigo está o meu rei. No confronto das longas jornadas, no fio da espada eu confiarei. Nenhum mal sobre mim temerei, pois comigo está o meu rei. No confronto da longa jornada, no fio da espada eu confiarei. Nos confrontos da longa jornada, no fio da espada eu confiarei. Aleluia. Amém. Antes de nós orarmos para encerrar, tem alguns avisos, irmãos. Será servido um lanche ali, não vai embora sem comer, não. Tem muita coisa aí para comer. Outra coisa, nós precisamos deixar o corredor da saída. Quem colocou o carro no corredor, por favor, vai lá. Libere o corredor para que os irmãos possam sair. O pastor Luiz está retornando e o carro dele está lá no final, lá, então tem que liberar lá. Se não devolver, o pastor vai puxar a orelha. Então você que está com o carro no corredor ali, tira para que os demais carros possam sair. Eu creio que é isso aí. Amanhã nós estaremos aqui. Começamos bem, à tarde, à noite. Esse evento, nós estamos dedicando ele aos jovens. Amanhã, irmão, nós vamos envolver todas as famílias a partir da 9 horas. Então, chegue mais cedo para tomar o café da manhã, o lanche que será servido aí. Venha mais cedo e a partir das 9 horas da manhã, nós vamos reunir todas as famílias para fazermos uma dinâmica. Vocês vão ver, será maravilhoso o trabalho. Nós vamos orar neste momento. Irmão Cido, vem cá orar por nós. Ora pelo alimento, ora pelo encerramento do culto. Ah, sim, eu lembrei, eu estava esquecendo de alguma coisa. Irmãos, esse retorno que tem para passar aqui, para sair no bairro, está praticamente interditado. Então vocês saem e peguem a pista. Quem tem que ir para o sentido interior, faz o retorno a 1 quilômetro ali. Mas não entre nessa estradinha aqui, que é um desvio, porque você corre o risco de ficar atolado. Amém? Vamos orar. Bendito Deus, Pai Todo-Poderoso, te agradecemos, ó Deus, por essa palavra que acabamos de ouvir, ó Deus, que ela possa edificar em nossos corações, ó Pai, que nós possamos, ó Pai, praticar isto que ouvimos, ó Deus. Muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito a esse decorrer do dia. Senhor, te pedimos agora por esse alimento que seja abençoado, que cada um que se alimentar, ó Pai, isso possa edificar na nossa saúde, ó Deus, no nosso corpo material, ó Pai. E também, Senhor, vá conosco para os nossos lares, Senhor. Livra-nos de todo mal, Senhor. No nome do Senhor Jesus Cristo é que pedimos e agradecemos. Amém. Enquanto os irmãos vão se retirando, a irmã Lady Michele estará cantando o hino de saída. Já está encerrado o culto desta noite. Em todas as eras Deus esteve aqui nesta terra um povo fiel. Deus esteve aqui nesta terra um povo.
povo fiel, que foi por ele escolhido. Suas vidas confiaram, entregaram ao Salvador. É um povo com a fé de Abraão, que busca uma terra, morada celeste. Ama a Deus com fervor e vai muito em breve com Deus habitar. Vai morar, gozará eterna paz com Jesus, Salvador, Criador, meu Senhor. Amém. Povo que como Abraão aqui nessa terra está peregrinar, sofre, caminha com dores, mas sabe que tem o Senhor como protetor. Companheiro nas horas difíceis, e diz com carinho: meu filho, aqui estou, vou te ajudar a chegar. Com um lar que é pra ti, fui ao céu preparar. Lá no céu, lar de amor, onde vou descansar. Com Jesus, lar de paz, sei igual que Deus me deu. Muralhas, mas tem à sua frente o Deus de Abraão, que numa cruz deu seu sangue, salvando este povo que agora é vencedor. Esta terra precisa do amor, da graça sublime do meio do Senhor Jesus. Confiante, caminha com fé, não vai desistir de chegar lá no céu, onde está o Senhor que me deu salvação. Numa cruz me remiu, me amou.